É agora a troca de pneu que terminou em assassinato. O que será que este homem disse para a universitária Mariana Baza? Por que a jovem de 19 anos aceitou a ajuda dele? Naquele momento era como se falar, caiu um anjo no céu. Caiu um anjo aqui pra mim e ele vai trocar o pneu pra mim. A amiga Heloísa presenciou parte da conversa, como mostram estas novas imagens de uma câmera de segurança. Foi na terça-feira passada. Ela e Mariana tinham acabado de sair da academia de ginástica, na cidade de Bariri, interior de São Paulo. Eu subi na moto e esperei ela sair. No momento que ela embica para sair, ele do outro lado grita que o pneu tava murcho. Ele vem com o celular na orelha. Ele para e fala assim, ó, daqui a pouco eu te ligo. Quem ofereceu ajuda é Rodrigo Pereira Alves, de 37 anos. As amigas nunca tinham visto ele antes. Falei assim, vai embora, dá tempo de chegar em casa. E ele pega e fala assim, ai, não vai dar tempo você chegar. Se você for embora com o pneu desse jeito, vai estragar o pneu. Mariana falou que ia pedir ajuda para o pai dela. Falei pra ela que então eu ia embora, porque senão eu ia me atrasar. Isso ele já tinha atravessado a avenida, falado que se precisasse ajuda era só chamar, e eu vou embora. Rodrigo Alves volta para a chácara, onde fazia bico como pintor, que fica bem em frente da academia. Mariana e Heloísa não imaginavam que aquele homem já tinha praticado vários crimes e que as vítimas eram sempre mulheres. A primeira condenação de Rodrigo Alves por crime sexual aconteceu em 2001. Armado com uma faca, ele atacou uma estudante de 19 anos durante a noite na Zona Leste de São Paulo. Por esse crime, Rodrigo passou 13 anos na cadeia. Depois, quando ganhou a liberdade, voltou a roubar e estuprar. Em janeiro de 2015, em Itápolis, interior de São Paulo, uma mulher fez acusações graves. Disse que Rodrigo invadiu a casa dela e mandou que ela ficasse nua. Segundo a vítima, Rodrigo ficava se encostando nela. Depois, pegou um computador da casa e fugiu. Nesse caso, ele foi absolvido por falta de provas. Em outubro de 2015, uma acusação parecida, desta vez na cidade de Bariri. Uma outra mulher disse à polícia que Rodrigo se passou por instalador de cerca elétrica para entrar na casa dela. Depois, ele fez ameaças com uma faca e também mandou que ela ficasse nua. Rodrigo foi acusado de roubar R$ 740 em dinheiro da vítima, além de uma câmera fotográfica, um celular e um relógio. Ele teve a prisão decretada, ficou foragido por um tempo, mas acabou indo para a cadeia em fevereiro de 2016. Rodrigo foi condenado nesse caso a 6 anos e 5 meses de prisão por roubo. Há cerca de um mês, ele ganhou a liberdade condicional e conseguiu o bico de pintor na chácara, em frente à academia. A polícia já tem indícios de que foi ele quem murchou o pneu do carro, enquanto Mariana fazia ginástica. A possibilidade de reincidir nesse tipo de caso é muito grande. Tenho certeza que foi tudo premeditado. Logo depois que Heloísa, a amiga de Mariana, foi embora de moto, Rodrigo voltou e convenceu a jovem a levar o carro para a chácara. Mariana avisou o pai e mandou fotos para amigas e para o namorado de Rodrigo trocando pneu. Cerca de uma hora depois, o carro sai. É Rodrigo quem fecha o portão e vai embora dirigindo. Como Mariana não atendia mais o celular, nem respondia as mensagens, a família chamou a polícia. Rodrigo foi preso na noite de terça em Itápolis, a 60 quilômetros de Bariri. Ele estava escondido no telhado de uma casa. Rodrigo disse para a polícia onde estava o corpo de Mariana. Neste canavial, em Ibitinga, uma cidade próxima, mas disse que não foi ele quem a matou. O advogado de Rodrigo informou que vai esperar a conclusão do inquérito para verificar as provas e que vai aguardar a denúncia do Ministério Público para apresentar suas argumentações. Heloísa, amiga de Mariana e uma das principais testemunhas do caso, faz faculdade de Direito. Eu sempre desconfio muito de todo mundo. Talvez se eu tivesse com ela naquele momento, eu nada disso teria acontecido. Que agora é o momento de eu estudar mais, que a cada segundo meu dentro da sala de aula vai ser dedicado a ela.
Ontem, amigos e parentes fizeram uma manifestação em Bariri, em homenagem a Mariana. A polícia investiga se a universitária foi assassinada ainda dentro da chácara e aguarda os laudos para saber se ela foi vítima de violência sexual e qual a causa da morte. A suspeita é que a jovem, que estava no segundo ano de fisioterapia, tenha sido asfixiada. Era uma pessoa realmente muito, muito sentimental, de bom coração. Os planos dela era se formar, provavelmente ser fisioterapia esportiva e crescer na vida, casar.